Salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galerinha. É o seguinte, mano. O que nós vamos aprontar hoje? Ok. Ué, o que nós vamos aprontar hoje? Ah, meu Deus do céu, falando que você tá bem, gente. Então... Olha ali na frente, ó. Uai, é mesmo? Eu acho que é do velho ali, ó. Vai lá pegar. Vai lá. É do velho, mano. Eu acho que ele vai fazer uma fogueirinha, não vai? Deve ser, né? Ah, ele já colocou umas madeiras aí. Você lembra que ele tinha falado que todo São João o povo faz aqui na rua? Uhum. Mas São João é que dia mesmo? Eu nem sei. Ah, eu acho que é O dia certinho. O dia de São João. dia 24, não sei. Eu também não sei que Eu dia não que sei, é. eu vou ver no celular depois. Eu também não tô lembrado certinho não, galerinha. É o seguinte, mano, eu e Maria resolvemos fazer uma fogueirinha aqui, né, de São João aqui na porta da nossa casa. E fazer tipo... fogo. fazer alguma coisinha aqui pra gente festejar o nosso São João aqui, né? Um de mandioca também. É, a gente tá querendo, tá pro final de semana, a gente tava fazendo os planos aqui da gente fazer uma fogueirinha, tá ligado? Arrumar uns pauzinhos a gente colocar aqui, comprar umas caixinhas de traco, umas biribas pra soltar. E a gente fazer um caldinho de mandioca, sei lá, a gente vamos ver o que a gente vai fazer ainda. Pra gente tá passando São João, beleza? E a gente vai tá gravando aqui tudo pra vocês. E agora mesmo, no vídeo de hoje, a gente tá indo ali procurar madeira pra gente fazer nossa fogueira, tá ligado? Madeira pra, ó, tacar na cabeça de É, tacar nessa sua pra você criar juízo, rapaz. E é isso, galerinha. Isso nós vamos fazer agora. Nós vamos ali procurar umas madeiras ali pra ver, pra gente fazer essa nossa fogueira. Eu não sei onde que a gente vai encontrar. Queria, que nem eu falei com Maria, a gente tava tentando arrumar um facão aqui pra ver se a gente achava um lugar que tinha aí Só que eu mandei mensagem pro meu pai, só que ele não tá respondendo, então não tem Pois facão. é, mas nós vamos dar uma volta aí, nós vamos ver. Mas se caso a gente precisar de facão, como é que a gente acha madeira sem precisar do facão, né? É verdade. Se não precisar do facão. Vai caçar no meio do mato, gente. É, se precisar do facão, nós vamos lá, nós vamos de moto tá na casa do seu pai e ver se nós achamos. Se não, a gente vai e a gente pega o que a gente encontrar por aí, né? E é isso, bora na busca agora de encontrar madeira pra gente fazer nossa fogueira de São João. Se não, quando colocar aqui, vai ser aqui, né? Vai ter que colocar aqui, ué. Aqui na frente. É aqui. Verdade. Aí vai ter que, ó. Aí essas galinhas tá precisando dar uma podada mesmo, essa aqui da frente, ela tá muito feinha. Essa bichinha tesourão, suja. é aquele tesourão, né, que corta. É, cortar seu nariz fora. Oh, aí não pode não. Aí já vai ter madeira. Ah, você tá pilantra, hein, velho? Então bora, simbora? Bora. Galera, e Maria já rodou a cidade toda. Já. Em todo lugar que nós vamos, já tem uma fogueira. Tipo assim, tem uns Já tem pau, um montinho, sério. mas tem um montinho que eu sei que já é de pessoa que vai fazer a fogueira. Então nós não mexemos, entendeu? Agora nós vimos aqui, parece que tem, ó. Só que precisa do facão mesmo. Ah? Nós achamos aqui, mas eu acho que vai precisar do facão. Verdade, o tamanho tá muito grande, ó. Olha o tamanho desse pau aí, dá pra fazer. Dá, mas tá muito grande, tem que diminuir eles, né? É, tinha que ter um facão pra cortar ele. Se tivesse um facão aqui, dava pra cortar aquilo ali, ó. Dava, deixa eu ver. Aqui, ó. Mas tá seco, né? Não tá verde, não. Olha esse aqui mesmo, cortar assim, ó. Puf. Tá muito preso aqueles ali, ó. É verdade. Tem uns aqui que dá pra levar aquilo ali, ó. Aquele ali grande, esse grande aqui mesmo, ó. É, aí dá se pra cortar. ele, um cara de pedaço. Verdade. Só que parece que tá tão seco que até um facão e a cidade de trabalho Ia pra cortar dar, ele. é verdade. E agora? Ah, esse aqui é grandão, achei que era pequeno, É ó. grande. Olha até onde que ele tá enfiado lá dentro, ó. Desgramou, é grande pra É grande caramba. demais. Tem que ver se acha uns pequenininhos. Ai, só tem gaia grande aqui, até esses aqui de cima é tudo grandão. É, esse tá tudo entrepado, eu tinha que ter um facão pra conseguir arrancar eles. E agora? Ixi, vai ter que caçar o facão. Era naquele lugar que nós fomos, lá naquela roça aquele dia. Oh, verdade, gente. Não, Tá, negócio... tinha até os tamanhos lá, tinha pequeno também. Um negócio que lá parece que é coisa dos outros, né, bicho? Como é que você vai? Vai bora dar uma volta. Bora. Ali. Qualquer coisa nós volta aqui. É. Se nós não acharmos. É o bom que aqui tem. A gente tá vendo que tem, e O muito. bom que aqui perto de casa também. Estamos aqui em outra quebrada aqui agora, caçando mais pau, né? E nós tá vendo aqui que tem uns lugarzinhos que tem uns pauzinhos secos, só que é muito grande, tinha que ter o facão, né? É, pois é, dessa aí, eu acho que eu achei um ali. Eu acho que eu achei. Bora ver. Da câmera. Ai. Deixa eu ver, esse aqui, isso é um pedaço de pau, esse aqui na frente? Não é não. Ah, tem uma viga de cimento. Achei que era pau, achei que era madeira. Bora ver pra cá se a gente não acha nada. Pô, véio, tá difícil de achar demais, hein? É essa daqui, ó, o banco. Ah, sério? O povo me...
O povo me corta Esse vai me cortar no facão. Ah, mas vai dar um troncão grudado no chão. Caramba. Nós vamos arrumar uma madeirinha, velho. E nada de nós arrumar nada até agora. Olá, minha linda. Se eu sou gordo, eu passei. Imagina você. Nem parece que não morava em roça. Nem parece que nunca morou em roça. Aqui, outro pau seco. Ah, então aí você brincou também, né? Olha, tem madeira demais. Será que pode pegar? Tem isso ainda, né? Tem. Vixe, ali fazenda dos outros. Olha, aqui tá do jeito que a gente precisava, ó. Você tá doido, tá mesmo. Tá do jeito que a gente queria. Olha. Olha. Verdade, olha. Pedacinho pequeno. Esse aqui tá do jeito que a gente queria, não tá? O negócio é que eu acho que não pode pegar, né? Tá aqui na fazenda das pessoas aqui, né? Como é que a gente pega trem aqui na fazenda dos outros sem saber, né? Tem como não sei se pedir. É. Perguntar se pode pegar umas duas madeirinhas, mas eu acho que não vai poder, não. Será? Ah, aí pra você ver, ó. Olha como é que tá. Esse aqui tá o canal de fazer fogo essa lenha pra fazer, botar no forno a lenha, essas coisas, tá ligado? Verdade. Talvez o pessoal use, né? Mas... Ou se pegasse pelo menos uns 8 gravetinhos desse aí, dava pra nós fazer uma fogueirinha. Fazia quadradinha ainda. Será que não tem gente aí? Perguntar? Eu não vou nem perguntar não, porque isso aí tá com cara de que eles usam pra fazer coisa, tá ligado? Pois é, né? Ou nós pergunta. Vai, pergunta, né? Bora lá, ver, bora lá, ver. Não custa nada, né? Vai. Custa nada perguntar, né? Ah, não pode, não pode. Falar que pode não é porque achou nossa fogueira. Para, deixa eu gravar esse trabalho. É, galera, resolvemos ir embora. Eu fui ali pra perguntar, eu buzinei, só que não apareceu ninguém. Tinha uma pessoa lá e viu a gente e não saiu. E é foda, né? Como é que você vai pegar a coisa que tá no território de outra pessoa? Verdade. Eu achei um aqui, esse aqui pode levar. Ali, ó, pega ali, ó. Ali atrás, vê se você consegue pegar. Aqui, agora aqui já não é ali, lá, ali, ó. Você aguenta pegar? Ali tá no chão, ali tá na estrada. Mas aqui é de coisa. Vê aí, tem que ter cuidado. Vira ele primeiro pra ver se não tem nada. Aí, esse aí dá. Esse já é um pra nós, ó. Traz aqui, vamos ver. Vixe, Maria, tá pesado. Matei a mulher. Agacei minha mulher. Deixa eu ver, para aqui. Ai. Não, ele tá bom. Ele tá molhado só superficialzinho de baixo, assim, ó. Mas esse aqui já dá. O negócio então, é pra levar ele. O primeiro. Senta na moto aí. Senta aí, senta aí. Primeiro, tá meio feinho, mas nós vamos dar um ajeitado. Ele tem que colocar a parte que... Não... Sabe a gente formiga, cuiu. Só que não é daquelas formigas que pica, não. É daquelas formiguinhas que fica só andando na gente. De mão. Não, ia vir carrinho de mão. Sério, aí? Você vai ter que pegar essa parte que tá limpa e escorar aqui na nossa perna aqui assim, tá ligado? Vou ter que parar o vídeo, galera. Vou ter que parar o vídeo aqui pra gente levar essa madeira aqui que você... Quando tiver lá, a gente mostra. Chegando em casa. Aqui, vem. Oh, meu Deus do céu, como é que você faz um trem desse, cabeça? Uai, tá escorregando minha perna. Uai, mas você soltou o trem em cima do meu pé, meu pé aqui, o pau caiu do lado. Eu vi, uai. Aí pronto, aí acabou com tudo agora, se regaça meu pé. Ai. Colocar lá dentro. Tem que colocar ali, coloca naquela parte ali que tá... Pera aí, deixa eu pegar. Aqui, vem, galera. Colocar aqui no cantinho aqui, depois a gente, se sujar aqui a gente limpa depois. Aqui, coloca aqui no cantinho aqui mesmo aqui. Dá pra você pegar? Pega mais eu. Deixa eu ajudar. Ui, achei um escorpião. Mentira? Aqui. Um escorpião. Quase que me pica. Ainda bem que eu sacudi ele. Olha aqui, galera. Olha aqui, cadê? Oh, meu Deus, ainda bem que eu peguei e não me picou.
Aí pra você ver, galera. No, que sorte, hein, velho. Pode saber que tem mais lá, viu? Pode saber que tem mais. Se der, ó, não pisa não. Pera. Vai deixar vivo? Bota ele na mão aqui pra andar. Eu já fiz isso quando eu era pequeno, hoje em dia não faz não. Olha pra você ver que perigo, rapaziada. Eu também. Olha o tamanho daquele disco, mano. Nós estamos com os escorpiões, eu sabia. Quem trouxe ele fui eu, olha o perigo. Olha o tamanho desse, galera. Olha o tamanho desse. Vai matar, não é? Hã? Tem que matar, pegar um negócio pra matar. Ah, mas você ele vai pra casa dos outros. Cadê o? Tem mais. Escorpião? É. Nós arrumamos a madeira, ele fazer a fogueira, trouxe a madeira na mão, chegou aqui. Que nós colocamos a madeira aqui, os escorpiões saiu, olha o tamanho do outro ali. Nossa senhora, olha o tamanho desse. Esse aqui tá criado, viu? Dá uma picada desses daqui, dá uma picada. Matei. Ai, me deu medo agora. Não, Olá, por vai isso... entrar pra casa. Não, vou tirar. Por isso que aquela hora que eu falei pra você levantar a madeira, pra você olhar, tá ligado? Mas eu Mas olhei. mas não deu pra ver, né? Ainda bem que veio tipo Só lá. saiu quando eu joguei no chão, tá vendo? O bom de eu ter jogado no chão. Não, bicho, olha o escorpião lá entrando pra dentro de casa. Malandro. E pode saber que tem mais, tá? Pode saber que tem mais, que esses aqui não é os únicos não. Cadê? Sumiu, pô. Se vira. Sumiu, peraí. Galera, deixa eu dar um pause aqui e já volto com vocês. Gente, ó quem arrumou o facão, meu pai. Agora vai. Aqui, ó, agora vai dar certo. E do escorpião lá, nós só tinha aqueles 2 meses. É, e nós batemos a madeira, só tinha 2. Nós passou na tampa da beirada, viu? Eu tava com o vídeo aqui, tinha uns 15. Mas meu pai guardava, pra você ter ideia. Tudo, meu. Olha que eu tô também aí no barraco meu ali, muito cheio de escorpião. O carinha que faz negócio aqui, queria que eu pegasse lá pra prefeitura. Meu pai guardava o escorpião dele, era com álcool, né, pai? Cobra, É. só que agora, tem que matar escorpião. Cobra tem que matar, porque picar a gente daí. Você tá bem. Aí, esse dia mesmo, Isabelinha, do meu pai quando era pequena, por que eu tirei ela de lá? É escorpião. Eu pisava escorpião lá, amor. Aí, seu Zé, e aquele pitalão grandão. Por isso que eu tirei, eu não peguei. Parou de pegar a gente tava tudo pequenininha, foi aí pai chamei ele, aí ficar lá, o escorpião ficar a gente. De madrugada? Perigo, né? Alguns momentos depois. Aí, galera, nós já tá na roça já. Já aí, ó, gente. Partimos pra roça. Ver se nós conseguimos achar mais madeira. Lá na rua tá difícil de achar, na cidade. Sempre que eu falei, a gente tá achando, mas sempre tá em casa de pessoas. Propriedade, Não. Propriedade. Aí não dá certo, né, gente? Aí nós tá no meio de roça pra achar no meio do mar. A gente tá achando jogado no mato, a gente pega, né? A gente achou uns ali pra trás ali, mas também não acho que não pode pegar. E mesmo assim a gente tá no mato, a gente pergunta também. Tem que perguntar os fazendeiros povos. Pode chegar e pegar, senão dá problema, né? Aí, ó. Se fosse bambu, era a coisa mais fácil. Bambu é o que mais tem por aí. Qualquer esquina tem um negócio de bambu. Verdade, aí, ó. Ó as vacas. É bezerro. Se fosse bambu aí, gente. O bambu é o que mais tem. Aí ali em cima também tem. As madeiras ali, ó. Ali deve ter escorpião com força. Verdade. Esse lugar assim? Isso aí é a casa deles. Acho que o facão não vai nem precisar, né? Vou deixar o facão aqui. Nós achamos uma madeirinha aqui já cortadinha, já no esquema, mas nós tem que ver que aquela hora nós deu B.O. com o escorpião, né? Hã? Oh, meu Deus. Tá do mesmo jeito do outro. Tem. Tem coisa aqui, ó. Tem? Aqui, ó. Cadê? Daqui eu tô vendo, ó. Desse ladinho aqui, ó. Aqui, ó, pra você ver, ó. Escorpião? Tem. Aí, ó. O negócio é que esse tá aí, ó. Tem muito tempo que esse tá aí. Ui, meu Deus. O bicho pulou. Aí, ele tá andando aí. Tem. Esse é escorpião, não é? É escorpião, eu tô vendo. Nó, aqui tem uns grandes, hein? Mas já fez um pulo aí com você aí, pulou. Tá Pulou. Você tá... aqui no mato, ó. Hã? Aí no mato. É mesmo, olha lá. Olha o tamanho. Do mesmo tamanho do grande lá de que tava no... Fora é só isso, né? Como é que leva? É carrinho. Mesmo assim, como é que nós ia levar um pau só o escorpião? Não, ia ficar batendo ela até coisar, ué. Não, mas isso aí não. E tinha mais, tem mais andando dentro dele. O negócio é que esses daí, quando fica encostado no chão, você fica tudo intocado de baixo, tá ligado? Tá feio pra nós achar madeira, ó. Achar uma filé, galera. Ter cortado e tal. Mas tá só o escorpião. Tem que dar quantas horas?
volta se for pra levar? Não, nós levávamos umas 2 dessas e voltava a buscar mais 2, tá ligado? Mas não dá pra levar não, tá doido? Vamos levar aí, do nada um escorpiãozinho tá escondido, sai de dentro e pica a gente? Aí não tem jeito não. Cadê? O escorpião já sumiu aqui no meio do mato, ó. Você tá doido. E agora? Esse tá filé, velho. Esse aqui tá o melhor que nós achamos, e tudo cortadinho, as madeirinhas. Cadê cadê seus amigos com um carrinho de mão? Mas você ia ter coragem de levar com um escorpião lá pra casa? Lá pra casa não. Aí ia ficar batendo neles pra sair. Ah, tá. Aí você ia confiar que eles iam sair tudo, né? Fica aí, besta. Depois de muito bate-boca. Aí, galera, nós resolvemos, vamos levar esse aqui, mano, ó. Dei umas 2 batidas nele aqui, dei uma rapada com facão e vi que não tem mais nada, não. Vamos confiar de levar ele na moto. Qualquer coisa, depois a gente ajeita um carro, alguém pra vir buscar esse resto aqui com nós aqui, né? Ó. Tem tá nada, com... não. Tem não. Já bati ele aqui um bocado de vezes, limpei. O perigoso era só aqui desse lado de baixo. Aí, mas tá limpo, você raspou? É, pois é. Não tem nada não, tá de boa. Vambora? Bora. Simbora então, bora. Esse é mais pesado que aquele. Esse aí demora mais queimar, ué. Ele tá mais pela ordem, bora. Aí já tem 2 com esse. Essa mulher é retada, viu, gente? Essa mulher é retada, viu, gente? Munta. Uma mulher igual eu, você não acha. Eu sou única, querida. Vai, Munta. Tem que ser desse lado que eu levo. Pois é, monta lá que eu seguro aqui, vai. Vai pra claro, meu filho. Pois é, monta primeiro, aí depois você pega. Se eu soubesse pilotar, eu ia segurando, mas você não sabe pilotar. Aí se eu pilotar, nós dois caímos. Então, vê se você consegue pegar. Você coloca essa parte aqui pra cima. Você coloca essa parte, tá úmida. Não confio na minha perna, não. Confio na outra. Então coloca na outra, então. Eu ia fazer isso? Não, moço, mas aqui você acha melhor, não? Não. É que você é canhota, né? É. Então, pera aí, então. Vai. Segura aqui, segura aqui. Nossa, isso aqui é pesado mesmo. É pesada. Ai, cuidado. Não encosta muito no mato, não. Nossa, eu caí. Desgramou, isso é pesado, Cuiô. É. Ah, então bora, segura aqui. Coloca aí na sua perna. Coloca essa parte pra cima. Tá pesado, bicho. Desbagaçou. Assim, ó. Pega. Vai ter que parar aí. Não, pode, pera. Deixa eu parar aqui. Pera aí, galera. Bora resolver o bel aqui que eu já volto. Simbora, minha gente! E que vai! Deus abençoe que não tem escorpião, não! Acho que não tem, não. Vambora! Tá viajando com carinho. Os outros viajou com nós, agora tomara que não tem nenhum viajando com nós, não. Simbora! E aí, galera. Chegamos, deu trabalho. Esse aqui é mais pesado, hein? Esse aqui é maior. Dá pra você ver. Esse aqui é maior, só que era mais leve. Mas Esse aqui agora tá mais seco, né? É, esse aqui tá mais duro, tá mais sequinho. Aí já temos 2. É mais uns 4 pauzinhos, uns 3 pauzinhos desse aqui já dá pra fazer um fogueirão bom, né? E é isso, galera. Bora deixar aqui mesmo, né? Eu coloco ali pra dentro. Não sei, deixa aí mesmo. Eu vou deixar, vamos deixar aqui na porta mesmo. Ui! Um ruim que deixar aqui, o povo vai jogar água, descer água, que é perigoso. Vamos ter que deixar pro lado de dentro. Não tem escorpião mais. Bora. Abre o portão aí. Vou deixar aqui. Lá no cantinho ali, ó. Debaixo do coisa ali, ó. É aí. Vou deixar aqui porque se não chover, eu também molha. É verdade. Tem que deixar no lugar que não molha, senão não pega fogo no dia, né? Pega o outro. Tá com cara que ia chover hoje. É. Ah, você já bateu um tanto aí, tem nada não? Ah, mas formiga, né? Prontinho. Ah, galera, agora já vai dar 1h da tarde e nós tá sem comer ainda. Vou preparar um ranguinho aqui, só pra nós matar a fome, né? É. Bora? E aí, pessoal, vamos preparar um almocinho bem rápido aqui pra gente almoçar. Só um arrozinho mesmo e uma beterraba. Eu vou ali comprar alguma coisinha pra fritar, né? E nós está no final de mês. Amanhã é o dia do pagamento, da gente receber, da gente fazer algumas comprinhas aqui pra repor nosso armário, né? Nossa geladeira. As coisas que já tá em falta, né? Já não tem nenhuma verdurinha mais, já acabou a carne. Verdura você tem que comprar de 15 dias, porque é caro. Pois é. E amanhã nós estamos no final de mês, né? Pra nós esse dia é final de mês que a gente recebe
entre esses dias, né? Então amanhã a gente tá recebendo, a gente já vai fazer uma comprinha pra estar repondo as coisas. E também amanhã vamos também colocar essas coisas aqui. Chamar um cara pra... o montador, né? O montador pra assentar o negócio dos temperos. E comprar os meus temperos. E assentar aquilo ali também, que não tá certo ali, só tem um furo. Aqui é só pra saber o lugar certinho. Pois é, e comprar as coisinhas pra deixar bem ajeitadinho. Vai colocar tudo certo. É sim. Meu porta-tempero aqui vai ficar aqui, gente. Eu já decidi. Maria vai colocar o porta-tempero aí. Aí vamos comprar um nomezinho tempero assim, colocar em cima, né? Ou então fazer um adesivinho, alguma coisa assim. Tempero. Né? Tem muita gente que perguntou assim, Iaco, mas vocês não vão colocar as coisas que vocês ganharam, não? Sim, gente, só que tem algumas coisinhas que aconteceu também, mas a gente tava esperando também receber agora pra gente tá colocando essas coisas no lugar, né? Tá pagando, tem que pagar o montador pra vir furar, porque a gente não tem furadeira, então a gente tem que pagar alguém pra furar aqui pra gente, colocar direitinho, não fazer besteira, né? E é isso. Enquanto Maria faz o arroz aí e coloca aqui pra cozinhar, eu vou ali numa merceariazinha aqui no bairro ali, comprar qualquer coisinha mesmo pra gente fritar aqui pra gente comer, uma mortandela. E comprar também um sabão em pó, pra aguentar pelo menos, que a gente tem que lavar algumas roupinhas aqui. Aguentar pelo menos até amanhã, não sei se a gente recebe amanhã ou depois, a gente não tem um dia certinho, entendeu? Mas é isso, deixa eu ir lá na mercearia. E aí pessoal, voltei, eu trouxe aqui um sabão em pó, pra gente tá lavando algumas roupinhas ali, pra dar uma adiantada, né? E trouxe uma mortandelinha, pra gente tá fritando pra gente comer. E esse vai ser nosso almocinho de hoje, um arrozinho, uma mortandelinha e... feijão acabou Maria cozinhar feijão, só que agora em cima da hora, né? Nossa, vou pegar madeira, acabou chegando tarde. Se for cozinhar feijão agora, vai sair lá para 3 horas da tarde do almoço. Nós vamos comer só esse aqui mesmo: uma mortandelinha, uma beterraba e uma mortandelinha frita. E é isso. Gente, vamos almoçar. Arroz soltinho. E aí, galerinha, aqui tá nosso almoço aí, ó. Fizemos um pratinho, um arrozinho, a beterraba e a mortandelinha. A minha eu coloquei maionese na mortandela, na beterraba. Eu coloquei maionese na beterraba e Maria não colocou. É isso, a gente vai almoçar agora, né? E galera, já vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado da zaga de procurar as madeiras. Agora a nossa rotina que vai até chegar ao São João, né? Vou gravar esses vlogzinhos aqui. Nós vamos gravar esses vlogzinhos aqui no canal do casal pra vocês, beleza? E é isso, meus amores. Um beijo, fique com Deus. A saga de nós procurar as madeiras não acabou. Conseguimos só essas duas hoje, né? Vai atrás pra tentar pegar as outras que nós vamos tentar pegar. Se tiver lá ainda, né? Nós vamos tentar pegar. O foda tá sendo os escorpião, mas nós vai dar certo, vai dar certo. Próximo vídeo a gente traz mais do nosso São João pra vocês. Fique com Deus, até o próximo videozão. É nóis.